Fala galera, o Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui novamente na Batalha Jurássica e dessa vez a pedidos de vocês e também algumas pessoas já sabiam que ia rolar essa luta justamente por causa do filme The Sign of Ceratops. E também por causa que no vídeo do Indominus versus o Indoraptor, eu falei lá que a gente ia ter uma luta também entre carnívoros, se eu não me engano foi nesse vídeo sim. Entre carnívoros e herbívoros, né? Que ia ser uma batalha bem... que o pessoal já ia saber qual que era, né? Por causa do filme. Mas beleza, então. Aqui agora, então, temos finalmente Sinoceratops aí. Tem 59 de ataque e 31 de defesa contra o Carnotauro, que tem 81 de ataque e 31 de defesa também. Então a gente já pode ver aí que o Carnotauro ele tem bem mais ataque que o Sinoceratops, então pode ser uma batalha aí que o Carnotauro vença, já que ele tem mais ataque e a defesa é a mesma, mas a gente nunca se sabe, né, ele pode atacar duas vezes o Sinoceratops e aí vencer, lembrando que a primeira batalha aí a gente não colocando nenhum deles modificados, depois a segunda batalha vai ser de acordo com a primeira batalha, ou se não do Full Power, e a última batalha a gente pode colocar uma coisa loucona, frenesi maluco, galera, 2 contra 1, 3 contra 1, 4 contra 4, A gente vai ver aí, então, ao decorrer das batalhas. Beleza, então. Já vou liberar aqui o nosso Sinoceratops aí pra vocês. Já está saindo aqui. Olha esse grande dinossauro épico. Olha ele saindo, galera, majestosamente. Bonitão. E ele tem aqui esses buraquinhos aqui que lembram muito. Você sabe quem, né, galera? Você sabe qual dinossauro eu tô falando do filme aí, né? Vou deixar vocês falarem nos comentários qual vocês acham que eu tô falando. E ele saindo aqui majestosamente, que bonitão. E já vou liberar então agora o Carnotauro. Vai lá, Carnotauro. Aqui temos uma batalha clássica, galera, entre dois filmes. Vocês sabem quais, né? Galera, muito da hora. O Carnotauro gritou e já era. Será que ele já vai pra cima? Pode ser que sim, né? Aqui temos as estatísticas dele. 88 de ataque, 31 de defesa. E já se encontraram. Eu vou remover essas plantinhas aqui, galera, para elas não atrapalharem a nossa visão. Pronto. Beleza. Removidas. E agora vamos ver aí o Sinoceratops versus Carnotauro. Vamos lá. Quem será que vai atacar primeiro? Aqui ele tá com 100% de vida, tá tudo certinho. Opa! Nossa, atacou. Eita, ficou com 45 já. Mordida do Carnotauro, já tá bem machucado. Cabeçada, 78 e 45 e 78. Beleza. Vamos lá. Sinoceratops. Mais uma cabeçada. Atacou duas vezes, 50, mas deixou com 56%. Então não foi muito impactante. Será que ele vai atacar uma terceira vez? Será? Não. Carnotauro acabou atacando e venceu aí o Sinoceratops. Até que relativamente fácil, já que... Eita, pegou na... Nossa, pegou, nossa, na barriga, galera, foi muito brutal isso. Mas foi relativamente fácil até pro Carnotauro, porque ele ficou positivo, ele ficou com 56, agora tá com 57. E o outro ficou ali com 45, se não me engano, na primeira mordida, eu estou certo ou errado, acho que era 45. Então nós tivemos aí uma derrota, até que... Fácil, né, pro Carnotauro vencer, no caso. Beleza, então, vamos agora deixar o Sinoceratops parelho contra o Carnotauro. A gente até pode utilizar esse mesmo dinossauro aqui. Eu vou tranquilizar ele aqui e já vou botar para fabricar, enquanto isso, um Sinoceratops. Vamos lá, então. Deixa eu descer aqui, vamos procurar SSSS aqui, ó. Vamos modificar ele. A gente lembra que tava com 88, então a gente só precisa aumentar ataque. Eu vou modificar um pouquinho aqui a pele dele, só para deixar bonitinho. E vamos colocar perto de 88, ou pelo menos mais defesa. A gente pode deixar assim, galera. 45 de defesa, 73 de ataque. Mas eu pretendo focar um pouquinho mais, vamos ver. Em defesa aqui. Voltamos então agora para a segunda batalha com o nosso Carnotauro aqui full life já. Eu já vou liberar então o nosso Sinoceratops. E eu já decidi, galera, para a última batalha nós vamos fazer uma dupla, 2 contra 2, beleza? Vai ter um Carnotauro não modificado e um Carnotauro modificado para melhor, ele não vai estar full power, mas vai estar bem forte, contra um Sinoceratops modificado e outro Sinoceratops modificado, dois no caso, né? Modificados para mais ou menos. Depois eu mostro para vocês. Vamos continuar então agora aqui a segunda luta.
O nosso Ceratops já tem outra skin também, agora ele é meio albino, como vocês podem ver, ó. Meu brancão. Sinistrão. E já tá indo pra cima ali. Eita, já vamos brigar. E agora, galera, tá parelha essa luta. Vamos ver quem é que vai sair vencedor. Será o Carnotauro ou será o Sinoceratops modificado? Quem será que vai vencer? Vamos pegar aqui o ângulo agora do Sinoceratops. Vamos lá. Vamos ver. O Carnotauro vai começar. Quem será que vai morder? Será que é o Carnotauro mesmo? É, o Carnotauro. 35, galera. Caraca! Deixou com menos. 35. Isso que tinha mais defesa. É que é aleatório, né? Tem que pensar isso. 66. E 35. Cabeçada de novo. Caraca, duas seguidas. 32 e 35. Ih, agora vai depender da mordida do Carnotauro. Mas se não será top, saiu. Ele vazou. Ele vai dar uma corridinha, vai recuperar um pouquinho mais da vida, né? Tá com 37. E o Carnotauro tá com 34. E vamos ver, né? Depois eles vão voltar aí pra lutar de novo. Já temos alguns dinossauros liberados. Enquanto isso eu vou mostrar pra vocês, né? Temos o Carnotauro aqui normalzinho e o outro com 130 e 73 de defesa. E aqui nós temos o Sinoceratops já com 117 e 66. E eu vou fazer depois o outro Sinoceratops mais ou menos perto do mais forte ali, ó. Pra gente fazer uma batalha parelha, né? Vamos deixar um Sinoceratops bem bolado. A gente já pode ver aqui, ó, que mesmo ele parelho, o Carnotauro ainda é mais forte, parece. Tá 42% agora e 39%. Vamos ver. Já tá todo machucado, a gente já pode ver aqui mais perto, ó. Todo machucadão. Esse aqui também, ó. Sinoceratops também. Todo machucado. Quem vai dar a mordida primeiro aí? 17. Talvez o Sinoceratops dê uma cabeçada agora. Ou vai ser o Carnotauro de novo? Cabeçada. 11. E agora vai tudo pra último. Quem mordeu, quem dá a cabeçada, vence. Pra última batalha. Lembrando que a primeira, né, foi vencida pelo Carnotauro. Aí o Sinoceratops secou de novo, mas provavelmente ele vai lutar de novo. E aí a gente vai ter assim o último embate daí. Acho que dá pra ver o Carnotauro no buraquinho aqui, ó. Dá pra ver lá, ó. Olha lá, olha lá. Sinistral. Ih, tá indo pra cima. 25 de vida. É agora. Quem será que vai vencer? Eu não vou mostrar o status agora. Porque eu sei que essa mordida vai decidir, ou essa cabeçada, né? Vai decidir, decidiu. Cabeçada decidiu ali, um de vida. Vamos ver a finalização agora de perto. Ó a finalização. Nossa! Nossa, que um sinistro. Ele grudou esses chifres de cima na cabeça do Carnotauro, velho. Foi sinistrão. Então a gente não precisa aí fazer um Sinoceratops tão bolado. Mas foi uma luta bem demorada aí. A gente viu, né? Deixa eu dar tranquilizante nele agora. Foi o máximo que deu aqui, galera. Sério, é o mesmo. 116,73. Não dá pra deixar mais full power que isso. Eu botei full power ainda, porque não tá conseguindo deixar muito próximo assim do outro Carnotauro. Eu acho que os herbívoros, eles não têm tanta. A gente pode ver, tá? Até. Olha aqui, ó, vocês podem ver aqui, eu vou ler em biblioteca, na verdade. Vocês podem ver aqui, no modificação, que o Sinoceratops, eu liberei tudo. Só tem 4 modificações, enquanto o Carnotauro aqui, vocês podem ver que tem bem mais. Então ele vai ser full power por natureza, olha. Aqui, ó, tem bem mais que 4. Tem 6. Então, né, ele tem bem mais modificações. Mas vamos esperar agora, então, para a última luta. 2 contra 2 e vamos ver quem é que vai sair a melhor aí, lembrando que tá 1 a 1. Agora para a última batalha, os nossos dinossauros já estão liberados aí, a gente pode ver aqui 100%, 100% e aqui também, acabou de ficar 100% na verdade, 100% e 100%, os nossos dois dinossauros fortes aqui, vamos liberá-los então, todos, vamos lá, Carnotauro 1, Carnotauro 2, Sinoceratops 1 e Sinoceratops 2. Agora vamos ver quem é que vai ficar até o final aí. Vamos lá. Modifiquei também aqui a skin de alguns. Pelo menos do nosso Sinoceratops tem modificado. E nosso Carnotauro também, ó. Carnotauro loucão aqui, ó. Olha essa skin do Carnotauro, velho. Muito da hora, né? Muito da hora.
Será que eles se suportam? Eu nem olhei. Olha, eles se suportam ainda, dois Carnotauros. Olha que interessante. Isso me lembra um filme. Eu tô citando esse filme toda hora, galera. Sério, eu não sei esse filme. Eu não tô falando o nome, porque eu quero que vocês descubram, né, quais são os dois filmes que eu ando falando aqui. Beleza, então, 45% e 100%. Agora, o Sinoceratops começou dando cabeçada. 24. Precisa dar mais uma cabeçada aí, o Sinoceratops. Pra pelo menos ajudar o amiguinho. Tá, ficou parelho aqui, ó. Mais ou menos. 25-44. Lá vai começar outro. Já deu cabeçada, vamos pra lá então. Aqui ficou 45. Mordeu. 73. Cabeçada. E um. Eliminado já. Carnotauro eliminado desse lado. Vamos olhar mais de perto agora. Vamos lá. Eliminou. Nossa. Eliminado. Caiu pra dentro da água. E aqui também, galera. Nossa, eliminad completamente. Agora temos Sinoceratops vs Carnotauro, 1 contra 1. Uma batalha louca aí. 46% e 74%. Eu vou remover os corpos aqui, obviamente. Carnotauro já tá indo pra cima. 50 de vida e 77. Ei, até o Sinoceratops foi pra cima. Tá nem aí. Nossa, olha que legal as skins dele. Deles, no caso. 57 e 51. Cabeçada. Acabou. Sinoceratops venceu a última batalha. Nossa, ficou 2-1 então. Novamente eliminado aí. Completamente. Sinoceratops vencedor aí, então. 2-1. Galera, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado e se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal caso ainda não for inscrito. Não se esqueça aí de deixar nos comentários as próximas batalhas que vocês querem ver aqui no jogo do Jurassic World Evolution e também na nossa Batalha Jurássica, beleza? Deixe aí nos comentários quais dinossauros vocês querem. E também, galera, a gente vai ficando por aqui, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, Facebook e Instagram. E também não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, até mais e tchau! Fui!